Boa noite, pessoal. Continuando aqui nossas andanças por Cuba, estamos indo para Cayo Coco. A gente está em Varadeiro, rodoviária. A gente vai pegar um ônibus até Cebo de Ávila e aí vamos dormir por lá, numa casa particular, e depois vamos para Cayo Coco. Vou contando para vocês por que esse trajeto, Cebo de Ávila, Cayo Coco, e agora a gente vai enfrentar 5 horinhas de busão. Vamos lá. Bordo del ônibus, são responsabilidade direta de cada passageiro a bordo del mesmo. Para qualquer inquietude, diríjase a la tripulação, que com muito gusto los atenderá. Muchas gracias e disfruten su viaje. Chegamos aqui em Cebo de Ávila, deixa eu falar baixo, são 3 da manhã. Essa é a primeira casa particular que a gente vai ficar aqui em Cuba, né? Depois eu passo as informações pra vocês, mas deixa eu mostrar o quarto aqui, ó. Olha só o nosso quarto, acho que é a dona da casa, é a dona Maria, se eu não me engano, depois eu confirmo pra vocês. Mas ó, tem ar-condicionado, ventilador, uma cama de casal grande, na verdade o quarto é todo grandão. Aqui tem, não é nem um frigobar, gente, é uma geladeira. E aqui, ó, um banheiro privativo, viu, gente? E tudo isso pela bagatela de 20 cookies por noite, 20 dólares, né? Tá bom o preço, né? É, nesse valor tem incluído um café da manhã básico. Se você quiser um café da manhã mais reforçado, mais completo, aí você paga um pouquinho a mais. E esse valor de 20 cookies é meio que médio, tá? Pra Cuba. Tem por 25, por 30, de repente casas melhores, maiores, mas tem por 15 também, tem quartos compartilhados, banheiro compartilhado. Enfim, tem um leque de opções aí para todos os preços, tá? Mas em média 20 cookies. São 8 e pouco da manhã, estamos aqui fazendo um reconhecimento da cidade de Cebo de Ávila. É, não tem muito o que fazer por aqui, não é nada turística, é só basicamente um ponto base para você ir para Cayo Coco, como eu já falei. É, cidadezinha toda baixa, tem um prédio pelo que eu vi aqui na cidade, toda colorida, me lembra um pouco interiorzão do Nordeste, assim, sabe? Casinhas pequenas, coloridas, muitas bicicletas, motocas, muitas bicitáxis, carros bem caidões, né? Meu Deus do céu, como é que esses carros andam? E até esse aqui é o carro que vai levar a gente para Cayo Coco. São 2 horas até Cayo Coco, não é perto, tá? Tem uma outra cidade que seria mais base do que Cebo de Ávila, que se chama Morón. Mas o Via Azul não chega em Morón, então a ideia é vir até Cebo de Ávila mesmo e aí daqui negociar com um taxista para você ir lá para Cayo Coco, Cayo Guilherme, para o seu hotel. Ou o que muitas pessoas fazem é vem até Cebo de Ávila ou Morón, negocia um valor e passa só um dia por lá, por Cayo Coco, Cayo Guilherme. O cara te leva nas melhores praias, papapá, e aí você volta no mesmo dia, uma coisa que muitos fazem. A gente reservou um hotel e vamos ficar por lá alguns dias, tá? É tudo muito lindo por lá, pra você ver só em um dia, né? Então, se possível, fique alguns dias por lá. E é isso, o valor que a gente pagou aqui é de 60 cookies. É basicamente, pelo que eu vi, assim, até Cayo Guilherme, que é um pouquinho mais longe. São 2 ilhas, tá? Cayo Coco, depois tem uma pontinha ainda mais distante que é Cayo Guilherme. Para Cayo Guilherme, 60 cookies, tá? É só a ida. E para Cayo Coco, uns 50. Assim, isso é o preço mais barato pelo que eu vi, pelo que eu me informei. Mas é possível que eles comecem cobrando 80 e 70, tá? Mas chora para 60, 50 que dá. Se você for fazer o passeio de um dia, é 60 cookies, o cara te leva e te traz. Como a gente vai ficar no hotel, não tem desconto. É 60 cookies para ir e eu já vou ter que negociar aqui a volta com ele, mais 60 cookies, provavelmente, pro retorno. Vamos ver, carinho, né? Mas é o preço do paraíso. A Via Azul, que é a empresa de ônibus, tá anunciando no site que em breve, só que já faz meses isso, vai sair um ônibus, uma rota para Cayo Coco, que vai ajudar bastante nós, turistas, né, a economizar. Mas já tá meses lá, já perguntei por e-mail e nada por enquanto. Espero que quando você venha para Cuba, essa rota de repente já esteja disponibilizada. Agora tem outras opções também para você já vir de Havana direto, tem avião, tem aeroporto, a gente vai falar tudo no site. Te dei uma paradinha aqui no meio do caminho, no Bar La Silla, Palmares, acho que é isso. Gente, lugar bonito, o mar aqui ainda não é azul, mas tem uns quiosques bem bonitinho. Antigamente essa era uma ilha totalmente desligada do continente. E aí fizeram 30 quilômetros, cerca de 30 quilômetros de aterro, que eles chamam de Pedra Plain, que agora é uma pista. Então essa pista foi praticamente aterrada, teve uma briga política aí. E agora a gente consegue acessar, né, com carros, né, aqui a Cayo Coco e Cayo Guilherme. Uma história bem legal, o motorista estava contando pra gente. Pero cuatro, pero cuatro, pero
Ah, chegamos aqui no Iberostar Playa Pilar. Esse é o resort que fica na praia das mais tops aqui de Cuba, né? Ó, já carrega o nome, Iberostar Playa Pilar. Playa Pilar é a praia top, topíssima aqui de Cuba. Uma das, pelo menos. É, deixa eu mostrar o quarto pra vocês aqui, ó. Banheirinho, banheirinho top. Tudo novinho, né? Esse é um hotel novo. É, acho que tem um ano, um pouco mais de um ano. Aqui o chuveiro. Faltou só uma banheira aqui nessa região, hein? Aqui tá o quarto. Tem uma vista ali com área verde, bonita. Nossa cama. Tudo muito bonitinho, tudo muito novo, hein, gente? Sabe o cheirinho de novo? É o que a gente tá sentindo aqui. Cafeteira. Tem um frigobar aqui. Acho que o frigobar fica aqui escondidinho, ó. Vamos ver já o que tem lá dentro. E aqui a vista, uma varanda maravilhosa. Aqui no frigobar temos cerveza cristal. Será que aqui cubana mesmo? Deixa eu ver. É, La preferida de Cuba. La já viu? Preferida de Cuba. É, deve ser fabricação cubana. O que já nos acompanha, Ciego Monteiro Tocola. Esse a gente já viu, que é fabricação cubana mesmo, refrigerante cubano. E é isso, tem um Ciego Monteiro de naranja. Ainda não provei, quero provar. Uma água também da Ciego Monteiro. Ciego Monteiro domina. É, isso aí. E temos também aqui um pozinho de café, né? Indiana. Vou levar pra casa, hein, eu acho. Se eu não tomar aqui, vou levar pra casa. Experimentar esse café cubano. Hoje a gente tirou o dia para conhecer algumas praias aqui de Caio Coco, Caio Guilhermo. É, a gente está indo para a Praia Pilar. É um ônibus que tem por aqui, ele leva várias praias, né? Você paga 5 cooks e aí você pode descer, pode subir de volta e andar por ele todo por um dia, tá? O tempo não tá nada bom, então assim, com certeza, o que você ver hoje não vai ser assim a beleza completa das praias. A não ser que abra o tempo, vamos ver, né? Ah, foram uns 3 minutos aqui de ônibus, dá pra ter vindo andando, né, amor? Uns 15 minutinhos lá do Iberostar Playa Pilar, tá? Pra você chegar na Playa Pilar. Vamos lá, tem todos os horários aqui, eu acho que em todos os pontos de parada tem todos os horários, as paradas, o próximo ônibus, bem facinho mesmo de se locomover aqui pela ilha. Pessoal, legal que por aqui é tudo baratinho, tá? É, tem aluguel de cadeiras com essas coberturas, ó, 2 cooks. Tem aqui também, ó, pra você tomar uma Cuba Libre, tudo cerca de 2,50, 3 cooks. O aluguel dessas caminhas aí com bebida, 10 cooks. Compensa até também, né? Não tá muito caro não. Pessoal, quando a gente saiu lá da Playa Pilar, o sol parecia que tava saindo, tava surgindo, que abriu o tempo. É, a gente voltou pro ônibus e tava ainda a caminho da Praia dos Flamingos, né? Dos Flamengos que eles chamam. O tempo fechou de uma maneira. Eu falei, pronto, é o tufão que chegou no Caribe. Eu vou ser uma vítima aqui. Um vento tão forte, eu acho, né? Que eu e a Vini nunca sentimos um vento na cara em cima daquele ônibus tão forte. Parecia que o ônibus ia virar. O tempo fechou, a gente acabou voltando aqui pro hotel porque tava muito feio o negócio. Tá parecendo até que é noite, parou um pouco de ventar, mas tem muitas nuvens pretas. Enfim, vamos que tirar uma soneca agora, curtir a piscina do hotel. Não, melhor ficar aqui dentro do quarto mesmo. Mas assim, se amanhã abrir o tempo, a gente tenta ir lá nessa Praia dos Flamingos. Tem uma outra praia proibida que chama, que também parece que vale a pena, além da Praia Pilar. Mas caso não dê, caso o tempo não abra o suficiente, fica a dica aí pra vocês, tá? Tenham um pouco mais de sorte que a gente. Pior que a gente tá dando azar, hein? Porque aqui o tempo normalmente é muito bom.
Saímos lá do hotel, pessoal, lá de Caio Guilhermo, e a gente tava indo pra Trinidad. Paradinha aqui no caminho, um acidente muito feio. É, a gente tá com um taxista, tá? Um ônibus local cubano, acho que bateu de frente com outro caminhão. Pelo jeito a gente vai demorar aqui nessa interdição, mas eu acho que eu nunca tinha visto um acidente tão feio assim. É, eu fui andando ali na frente, o ônibus na frente tá totalmente aberto. Você já viu o motorista ali, enfim. Algumas pessoas estão sendo tiradas com vida. Realmente bem chocante, famílias chorando, sabe? Muito triste mesmo. Enfim, esse é o lado do nosso hotel. A gente vai pagar 120 cooks até Trinidad, dão 3 horas e meia, tá? Depois a gente vai dar lá no blog outras opções mais econômicas e tal. Mas assim, vamos encerrando esse blog com essa notícia triste, né? E a gente se vê lá em Trinidad. Tchau, tchau.